a número regimental. Estão presentes remotamente os deputados Charles Santos, Cristiano Silveira, Glaicon Franco, Roberto Andrade, Sávio Souza Cruz e também o nosso Eli Tarquínio. Na oportunidade, também cumprimento os deputados presencialmente, que está aqui o Guilherme da Cunha, da mesma forma o nosso querido e sempre presidente João Magalhães, da mesma forma é o Ulisses, que também está aqui presente, e declaro aberta a primeira reunião especial da Comissão de Constituição e Justiça da 3ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. A presidência informa que não há ata a ser lida por se tratar de primeira reunião desta comissão, nesta sessão legislativa. Esta reunião se destina a eleger o presidente e o vice-presidente desta comissão. Registram-se candidaturas dos deputados Sávio Souza Cruz, do nosso MDB, para presidente, e do deputado Charles Santos, para vice-presidente. A presidência vai dar início ao processo de votação nominal para o cargo de presidente. Como voto, o deputado Guilherme da Cunha. Voto, deputado Sávio Souza Cruz. Como vota o deputado Charles Santos. Deputado Charles Santos está remotamente. Voto no deputado Sávio Souza Cruz, senhor presidente. Como voto, deputado Glaicon Franco. Até lá, a aula é 9h15. Oi, não ouvi. A sua é 9h15, Cato. Deputado Glaicon Franco, como vota para o nome do candidato a presidente da Comissão de Constituição e Justiça, por hora inscrito, candidato, o nosso deputado Sávio Souza Cruz. Eu voto com o deputado Sávio Souza Cruz, deputado Zé Reis. Como voto o deputado Sávio Souza Cruz? Acompanhando o acordo das lideranças, também voto no meu nome para presidir a CCJ no biênio. Como voto o deputado Cristiano Silveira? Bom dia, presidente. Bom dia, colegas deputados. Voto também no deputado Sávio Souza Cruz. E na oportunidade, também voto com muito prazer ao experiente deputado Sávio Souza Cruz para presidente da Comissão de Constituição e Justiça. Nessa oportunidade, o deputado Sávio Souza Cruz teve 6 votos desta comissão e nenhum voto contra, e muito menos em branco. Proclamo eleito neste momento para presidente o deputado Sávio Souza Cruz, do partido MDB. E na oportunidade, da mesma forma, iremos passar para votação, discussão e votação para o cargo de vice-presidente. E nessa oportunidade, encontra-se inscrito para candidato a vice-presidente o deputado Charles Santos, né, em votação para o cargo de vice-presidente da Comissão de Constituição e Justiça. Como vota o deputado Sávio Souza Cruz? Presidente, com muita satisfação e alegria, quero sufragar o nome do nosso colega, deputado Charles Santos, para que, junto comigo, façamos uma dupla aí que leve os trabalhos da CCJ à expectativa dos deputados da Casa. Muito bem, presidente, obrigado. Como voto, o deputado Guilherme da Cunha? Voto, deputado Charles Santos, presidente. Como voto, o deputado Glaicon Franco? Deputado Glaicon Franco, que está remotamente, está nos ouvindo.
Como vota o deputado Cristiano Silveira? Deputado Cristiano Presidente, Silveira. Eu também quero, gostei da palavra do nosso presidente eleito Sávio, também quero sufragar o nosso companheiro, amigo Charles Santos, como vice-presidente. Maravilha, Cristiano, muito obrigado. E na oportunidade, o deputado Charles Santos, como vota? Caro deputado Zé Reis, primeiramente quero desde já agradecer aqui o voto de confiança de cada um e me colocar à disposição, votando sim também em meu nome e me colocando desde já à disposição de todos. Maravilha, muito obrigado, deputado Charles Santos. Retorno ao deputado Glaicon Franco, que me parece que agora está ouvindo perfeitamente. Como vota o deputado Glaicon Franco para o cargo de vice-presidente na pessoa do deputado Charles Santos? Pode falar, deputado Glaicon. Para o cargo de vice-presidente, o candidato é o deputado Charles Santos? Exatamente. Eu voto com o deputado Charles Santos. Muito bem, muito obrigado. E na oportunidade também voto favoravelmente para esse grande companheiro líder, Charles Santos, cuja experiência já perfaz por 2 anos nesta comissão. Portanto, a votação atual obteve 6 votos favoravelmente, nenhum voto contra, nulo ou branco. Proclamo para sim eleito para o cargo de vice-presidente o deputado Charles Santos. Nesta oportunidade, declaro empossado como presidente o deputado Sávio Souza Cruz, um dos mais experientes dessa casa, a quem passo a direção dos trabalhos. Com você, deputado Sávio, meu grande deputado e amigo, e parabéns por essa oportunidade e parabéns por conduzir uma importante comissão dessa casa. Sucesso. Muito obrigado, deputado Zé Reis. Queria agradecer todos os colegas a honra da confiança expressa na votação do meu nome. Declaro empossado como vice-presidente da nossa comissão e com muita alegria faço isso no nome do deputado Charles Santos, na expectativa reiterada que a gente continue fazendo da nossa CCJ uma comissão que orgulha a casa e orgulha todos os mineiros. Com essas palavras, eu devolvo a condução da nossa reunião ao presidente da sessão, deputado Zé Reis. Muito obrigado, deputado Sávio. Parabéns mais uma vez. E da mesma forma, parabéns ao deputado Charles e a todos os integrantes, que também faço parte, colocando à disposição dos trabalhos árduo e dedicado dessa comissão. Cumpridas as finalidades da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares presentes e remotamente, da mesma forma, né, a toda distinta assistência e a todos que nos assistem. Determino a lavratura da ata e encerra os trabalhos.